VXPod 1000. Cameraman. As mulheres no verão sempre se produzem com um corpinho bronzeado e um estilo gostoso. Nós mostramos para ele nosso jeito sedutor, sem ter pé, sem ter dó. Demorou, mas avalou. Se você quiser um jeitinho diferente, sem ter medo do perigo, pode me achar bem. Skateboard representing Puerto Rico, papi. Landed it. O show vai começar e ela está dançando com um lindo jeitinho e está nos atiçando. Vai dançar para mim e dividir. Vem pensar, eu vou ser o dono dela até o dia clarear. Tu dança pra ele, vai dançar pra mim também. Vou correndo no labirinto, vou chamar o vem cá, neném. Te arrebenta pela frente, te deixa arriado. Se te pegar por trás, você fica aleijado. Se te pegar de lado, você vai ficar bacana. Vai ficar cambaleando durante uma semana. Uma semana é pouco, foi na primeira vez. Se eu te pegar de novo, você vai mancar um mês. E tá no ar, tá no fogo. É o soquete de ouro. E tá no ar. Soquete é de ouro, a ponta é diamante. Às vezes você se cansa e não quer ir adiante. Pode ser descontrolada que eu quebro seu barraco. Soquete de tatu e você grita bem alto. Eu beijei o seu ouvido, você me pediu vinho. O soquete de ouro te deixou muito feliz.
mais um pouquinho, você vai ficar querendo. Abre a boca, pede o exame, que eu tenho uma surpresa. Mas se você me der um beijinho na bochecha, eu beijo tua bochecha, mas com uma condição. Tu tem que ficar quietinho enquanto te dou pressão. Então, ai, carrasco, minha bochecha tá ardendo. De tanto te dar beijinho, olha o que tu tá dizendo. Ai, carrasco, minha bochecha tá ardendo. Se eu descer mais um pouquinho, você vai ficar querendo.